Fala pessoal, tudo bem? Comigo tá tudo bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. É um prazer imenso ter a sua companhia. Obrigado de verdade por vocês fazerem parte de tudo isso. Nesse momento, a Carla tá dentro da sua futura casa, que já tá prontinha. Não tem mais o que fazer. Ela tá limpando a casa. Nós achamos, assim, extremamente importante e necessário que ela viesse fazer a limpeza da sua casa, que já será entregue nas próximas horas. Haja vista que a Janaína, Conceição também fizeram todo esse processo. Lançamos o convite para ela e imediatamente ela aceitou. E a gente está aqui acompanhando. Ela vai cuidar da limpeza. Não vou mostrar muitos detalhes da limpeza, porque o foco não é esse. O objetivo realmente é dizer a vocês que segurem a emoção para o que está por vir. E obrigado por tudo. Acompanhe esse vídeo aí com muito carinho. E a moça já tá lá dentro fazendo a limpeza. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Galera, tá chegando a hora, meu povo. Tá chegando! Vidro, ó. É bonito, né? É, eu gostei dessa porta aqui, ó. Fecha aí, fecha aí. Ó, Carla tá presa. Abre, abre, abre. Pera lá. Aê, abre. Cara. Que detalhes legais. Olha aqui, ó. O pessoal não tinha visto ainda. Olha, gente, que chique isso aqui, cara. Muito chique mesmo, ó. Meu Deus, olha aqui. Oh, você quer botar o quê? Sabonete. E aqui? Shampoo. Pente, eu acho. É, acho que é, né? Shampoo, condicionado. Cara, é muito bonito. Eu gostei. É, de vidro. Muito bonito. Muito eu gostei bonito. Da porta, ó. Vai lá. Eita, legal demais. Vamos sair aqui. Olha o espelho. O espelho e porta escovas, né? Pode puxar. Aí, ó, aqui aí também ó, tem um detalhe, espelho tem um espelho aqui por dentro também. Cara, que olha a torneira aí. Liga. E como é que abre? Torce. Eita. E aí, eu torcer pro lado errado. Olha, gente, como tá sujo aí, mas agora água forte aí, ó. Carlinha vai dar a limpeza aí, vai deixar aqui muito bonito. Cara, que banheiro maravilhoso, né, Carla? Meu Deus. Olha aqui, ó, de colocar a toalha, olha o detalhe dessas peças que foram colocadas. Uhum. Aqui também no canto. Você foi uma pessoa que mandou pra gente, ela sempre manda as peças dos banheiros das famílias. Quero mandar um abraço especial. Amei essa porta aqui, ó. Nossa, muito show, muito show. Eu acertei, tá vendo quando eu falei que era um... Como é que fala? Box? Box, né não? É, um box. É box, ó. Parabéns, parabéns. Acertei. Gostou de verdade? Gostei de verdade. E ali? Ali também, o armário, ó. Cara, que lindo. Ele é lindo, né? Ele é branco. Olha esse daqui, é grandão. Os detalhes, detalhes do pegador. Gostei da torneira que tu comprou, Anizinho. Qual? Essa aí. Essa aí tu gostou? Liga ela aí pra ver se a água tá forte. Bora ver. Bom, a água é consideravelmente forte. Ela é perfeita. Maravilhosa. Olha, isso aqui é uma película, viu? Quando tu terminar de limpar a casa, deixa já aqui. Pode tirar ela, que tá novinha essa pia aqui, tá, gente. Tá, deixa aí. Deixa aí, por enquanto. Eita, maravilha. Gente, aqui tem... Tem bagunça aqui, ó. Tudo sujo porque não tinha água, né? Eu já expliquei. É, a Carla vai fazer agora a limpeza. Vai dar um pouco de trabalho, não vai? Um pouco, mas vai ficar limpo. Vai ficar tudo maravilhoso. Olha o meu quarto. Lindo, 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 lindo. Só te esperando, viu? Só me esperando. Só te esperando. Aqui é a janela. Contar um pouco de contato aqui com a natureza, né? Show de bola. Olha lá a caixa d'água. A caixa d'água tá lá em cima, cheia de água. Abastecer a casa. É verdade.
Eu falei a mesma coisa pro Ed, então vou repetir pra vocês aqui. Muita gente, né? Fica falando assim pra mim, para de assistir esses vídeos da tua casa, que toda hora tá assistindo. Eu falo, não, deixa eu aqui, quero saber mesmo se é real, se tá acontecendo, se eu ganhei mesmo a Parece um casa. sonho. Parece um sonho mesmo. Vou mentir. Tá perto. Tá Nas perto. próximas horas aí, a senhorita recebe a chave da sua casa, vem com sua família morar, recomeçar uma vida, né, num lar digno, uma coisa É assim dos meus filhos, não maravilhosa, é meu, não. dos seus filhos, não é isso? É disso. Maravilhoso. Olha, a gente tá muito ansioso. O pessoal do canal aí tá com expectativa. Meu Deus do céu! A Carla já vai varrer a primeira vez a casa dela. Mas vem cá, bora a gente mostrar aqui logo o restante. Aqui tem muita sujeira, gente. Balcão. Nonato tá de parabéns. O trabalho do cara é um trabalho espetacular. Olha o tamanho dessa casa. Meu Deus do É céu. grande, é Grande lindo. demais. Grande, linda. O quarto das crianças aqui. Tudo É direitinho. uma bomba. É, essa aqui é a bomba que vai auxiliar a gente. Que auxiliou a gente, né? A ter água aqui de maneira mais Como é que rápida. põe, Isa? Eu vou explicar tudo, não se preocupa não. Vai ficar tudo desenhado Na para mente. você. Para você não ter nenhuma dificuldade aqui nessa casa. Não, 100%. ela tá bonita, ó. Muito bonita mesmo, muito bonita, muito Tu começa fazendo o que agora? bonita. Eu vou varrer. Vai varrer, né? Vou varrer, Então depois pode eu passo ficar à o vontade. pandeiro. Pode ficar à vontade. Cara, esse banheiro quando tiver limpinho vai ficar um espetáculo. Porque a cerâmica aqui é uma cerâmica preta, galera, que a gente colocou. Essa cerâmica foi uma novela, não foi, Carla? Meu Deus do céu. A Carla escolheu uma cerâmica de pedra. Uma cerâmica. Eita, Deus. Vamos pra cá. Carlinha limpando a casa pela primeira vez, a casa dela. Vamos acompanhar um pouco. É verdade. A minha irmã falou, me mandou mensagem pra mim, falou assim, mano, eu tava pensando aqui uma coisa também. Eu falei, o quê? Ela falou, quando tu entrar lá na tua casa que tu for, faz um culto de ação de graça. Aí eu falei pra ela, não, a primeira coisa que eu vou fazer é isso, porque eu falei. Eu disse pra mim mesmo que a uma coisa que eu ia fazer era um culto de ação de graça, agradecendo a Deus pela minha casa. Não Perfeito. é por mais nada, é só pela minha casa, pela vida dos meus filhos. Exato. Que Não, é são meus maravilhoso. É filhos. um ato de reconhecimento a Deus, né? Pelas bênçãos É, porque se não recebidas. fosse ele botar vocês no meu caminho, na minha vida, eu não tava nem, tava por aí, Sem rumo. sem rumo, porque Deus, ele sabe o que faz, ele põe as pessoas certas no lugar certo. Então, eu acredito muito em Deus. Quando eu tava lá no buraco do poço, foi Deus que me tirou. É, quando eu me encontrei no hospital, quase morrendo, eu falo que pra mim eu tava morrendo. Já tava morrendo, só tava só suspirando mesmo. Aí Deus foi lá e me arrancou. E eu falo pra todo mundo que não é fácil não, a depressão não. Não É é. difícil, né? Se fosse fácil, todo mundo vencia. Infelizmente, algumas pessoas É, perdem a. muita gente fala assim, é fácil tu julgar uma coisa, tu falar, só sabe quem passa. Sabe quem passa. Quem nunca passou não tem ideia do que seja isso. Então eu falo, agradeço muito minha irmã, porque ela cuidou de mim. Certo. E meus vizinhos que moravam perto de mim cuidaram também. Se não fosse eles, e a minha irmã, minha família, né, que lá de Gametá, que me ajudaram quando eu fui pra lá. E minha irmã, que é como mamãe pra mim, que se preocupa muito comigo, é ela. Eu vou mandar um abraço pra ela, pro meu sobrinho. E agradecendo mesmo a todos vocês, né? Que Pessoal que. contribuíram com essa Nossa, o pessoal casa. ajudou muito. O pessoal tá numa expectativa tão grande. Meu Deus, que eu tô recebendo até ligação. Tô pressionando essa entrega. Mas galera, ó, depois dessa limpeza aqui, já vai ser desenrolado automaticamente. Eu quis trazer a Carla hoje, que é pra ela sentir o gostinho, né, de limpar a casa pela primeira vez, a casa dela. E pra gente formar aqui a nossa. Se organizar melhor pra festa que se aproxima. Tá bom? Fica à Verdade. vontade, fica à vontade, fica à vontade. Que isso, filho? A gente veio limpar a casa e esquecemos do balde, né? Aí É. sobrou esse pouquinho de tinta da Carla, aí o Romulo deixou aqui. A gente vai aproveitar em outra obra alguma coisa, tá? Pra pintar É, alguma coisa, exato. né? Isso aqui dá E pra. usar o balde Tudo pra que sobra de limpar. material a gente sai pegando tudo. É. Deixa eu.
mostrar aqui para vocês. Como... Ó, galera, o seu Carlos, ele estava aqui agora há pouco. Ele começou a capinar aqui. Eu queria muito que ele tivesse aqui. Eu sei que vocês estão com muita saudade dele. Mas nós chegamos aqui, ele já não estava. Acredito que deve ter ido na casa dele pegar alguma coisa. Porque ele não larga o trabalho assim, não. Mas ele começou ali, na lateral esquerda. Você já tem o trabalho que ele iniciou. E aí, trabalho? Poeira, né? Poeira ou emoção? Ai, meu Deus, eu pensei que ela era poeira, mas a minha tá emocionada, cara. O que foi, cara? Conta pra gente. Nada, não. Só lembrando que eu já passei, só isso. Estamos na expectativa, reta final. Sabe o que eu tava lembrando? Eu tava cantando agora. Tava lembrando que a gente saiu na... A gente tava na rua e aí falou assim... E agora? O que a gente vai fazer? O que, que dá pra gente fazer? Falei, bora anunciar a casa da Carla. Será? Tá na hora. Do nada, do nada. Meio dia, no meio da moto, no meio da cidade. Bora. Carla, bora aqui gravar. E a gente anunciou. É verdade, o anúncio da casa dela foi uma coisa meio assim... Do nada. Do nada. Na verdade, a gente tinha a previsão, né? A gente tinha o interesse de fazer, mas resolvemos fazer isso aí de imediato e deu certo. Aí depois que varre, vai jogar água, Carla? Como é que é? Vou tirar a poeira. Caramba, esse banheiro tá um charme, né? Meu Deus do céu, eu não canso de olhar pra esse banheiro, cara. Eu vou até tirar umas fotos aí dentro daqui a pouco. Esse banheiro tá muito charmoso, cara. Que chique. Não vai sair. Agora, uma coisa que eu amo é esse detalhe com a cor da parede. Fica muito legal esse tipo de contraste, meu Deus do céu. Nas próximas horas a gente entrega mais uma casa. Mas não é qualquer casa. É um sonho. O sonho construído dia após dia com as ajudas de vocês. E por falar em vocês, o que seria de nós sem a presença de pessoas maravilhosas? Sintam-se abraçados. Nós somos uma família. Família que coloca sorriso no rosto de outras pessoas. Família que realiza sonhos. E nós nos vemos muito em breve.